pessoal curte o canal Dicas e Pescas. Hoje eu vou dar uma dica para vocês aí, na dica da hora hoje, o nosso novo quadro, é como você pode fazer para tirar a memória, tá? Não sei se dá para ver direitinho aí, mas a memória do seu líder, da sua carretilha, quando você deixa muito tempo ela enrolada na bobina e acaba esquecendo de levar um fluorocarbono extra. E na hora da pescaria, e tem que usar mesmo a que está aqui no lugar. Apesar, às vezes, ela está nova mesmo, só porque ela está enrolada, acabou ficando com essa aparência com memória, tá? E atrás dificulta um pouco no arremesso. Então vamos lá que eu vou te mostrar. Eu aproximei o máximo que deu aqui a câmera. E eu estou aqui com o meu short. Eu vou pegar aqui a linha, simplesmente isso aqui, ó. Eu pego na ponta, de um lado, ponta do outro, e ó, vou pegando de ponta em ponta e vou aquecendo até chegar no multifilamento, tá? Vou fazendo assim. Isso aqui na hora da pescaria ajuda muito, até o finalzinho. Então olha só, dá pra pegar bem aí, ó, ela não tá mais, ó, ela não está mais dura, né? Tá, não tá mais enrolada. Bom, galera, não sei se dá pra notar, mas olha só, tá bem reta agora, né? Sem problema algum, ok? Então essa é mais uma dica, fica aí para vocês então. Curta a nossa página no Facebook, se inscreva no canal, ok? Dá uma olhadinha no nosso blog, rivaldoribas.blogspot.com.br, e baixa o nosso aplicativo, o link está aqui na descrição da tela, e também dá uma olhadinha nos nossos links aqui embaixo, dos nossos patrocinadores e nossos amigos aí, ok? Um abraço, gente, tchau, tchau!